Vamos para a massa. Uma gema, meio tablete de manteiga em temperatura ambiente, 3 colheres de sopa de açúcar, uma pitada de sal, 3 colheres de sopa de leite, uma colher de sopa de essência de baunilha, que é opcional, e 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Isso. Obrigada. O que tem de mais diferente nessa massa aqui é o leite. É. Normalmente vai água em massa. Nessa vai leite. Leite. Ela ficou um pouquinho diferente. Tá. Tá. E outra coisa, pode substituir parte da farinha por farinha de amêndoa, se quiser. Fica gostoso, fica mais fininha, né? E se for fazer para diabético, principalmente, pode substituir, deve substituir por parte de farinha de amêndoa e o açúcar por adoçante. Legal, açúcar por adoçante. Boa, Ju. É porque aí, se substituir, vai muita farinha de amêndoa. Então, o valor sobe um pouco. Mas quem tem restrição, é legal. Tá. Tá? Então, vamos lá na massa. Farinha. A gente já coloca tudo. Já vai colocando açúcar, tudo? Tudo. Eu, nossa, normalmente, eu bato no processador e já tiro ela... Pronta. Prontinho. Então, em casa, se a pessoa tem processador, pode fazer no processador? Pode fazer no processador. É que, diferente de todo mundo que fala que mexer com massa é terapia, eu não acho nada terapêutico. Eu gosto de praticidade, então... Aqui, eu tenho uma pasta saborizante de baunilha. Ah, isso que eu ia perguntar, o que que é? Eu ia falar assim, é mel ou é baunilha? Não, é pasta saborizante de baunilha. Aqui. Vai dando uma misturada. Um pouquinho do leite, por favor. Vai misturando. E vai jogando o leite. Em alguns casos, precisa de um pouquinho mais de leite do que as 3 colheres. Tá. Tá. Aí você acrescenta até ela soltar da mão. Aqui mesmo eu vou colocar. E vai com a mão na massa ali. E se você tem um processador em casa, quiser fazer no processador, pode também. Põe tudo, tudo, liga e bate. E bate. Em torno de 3 minutinhos, a massa e tá pronto. Essa massa, a gente faz sova nela? Nada disso, né, Ju? Nada. É só misturar até soltar da mão. Agora misturou. Ela já tá... E você vai jogando aos pouquinhos pra ver se realmente tem a necessidade. Exatamente, de todo porque ele, às né? vezes... Não precisa de todo esse leite. Tá. Assim como às vezes precisa de um pouquinho mais, tá? Ó. A massa tá pronta, tá pronta. Ela já soltou. Soltou ali, pronta a massa. Prontinha a massa, tá? Vou trocar a luva. Perfeito. Massa pronta. E aí, eu vou fazer o seguinte, eu já vou contar para as pessoas como é que a gente vai fazer os recheios, tá? A massa tá pronta, ficou ali, preciso deixar descansar, Ju? Nada, nada. Fez, já pode usar. Já pode usar. Boa, não precisa nem descansar nada. A grande, eu abri com rolo. Tudo direto na forma. Tudo direto na forma? Tudo direto na forma. A única coisa, assim, que eu acho legal é prestar atenção pra deixar ela fininha. Tá? Ah, pra não ficar grosseirona, né? É. Eu vou usar essa aqui mesmo, gente. Essa tá dura. Eu deixei uma pronta, mas ela tá mais dura. Então eu vou usar, ó, aqui a gente fez agora mesmo. Ah, vai usar a que fez agora, viu, gente? Pode usar ali mesmo. E ela vai deixar bem fininha. Ó, só tem que prestar atenção pra não deixar furar embaixo, tá? Pra não ficar fininha demais e furar. Porque se furar embaixo, depois vai ficar difícil pra desenformar. Mas é muito fácil, porque a hora que assa, ela solta a borda. Tá, e não precisa untar nada, porque já tem manteiga na massa. Nada, abriu, deixou bem fininha, tá? Que essa aqui é maior. E se eu quero fazer na forminha igual aquela ali que você fez, é o mesmo esquema. Aquela grande? É. Mesmo esquema. Tá. Tá? Até o recheio que a gente vai fazer. Então vamos para os recheios. Para o recheio, uma lata de leite condensado para rechear. Então já tá entendendo que delícia, né? Ai, ai, aí tem as variações. Eu vou começar aqui pelo de doce de leite. Delícia. Eu misturo aqui o doce de leite. Então é uma lata de leite condensado mais uma xícara de chá de doce de leite cremoso. Isso.
Ai, que delícia. Olha isso. Oh, meu Deus. Eu vou dar uma dica. Pra recheiar, usa o leite condensado, aquele de Tetra Pak. Você só abre o biquinho e já recheia. Ah, legal. Boa. Tá. Nossa Senhora. Olha isso. Ah, meu Deus. Ó, outra coisa que fica bom aqui é jogar uma canelinha por cima. Nossa. Só isso aí já tá bom? Isso. Na hora de rechear, não enche até em cima, porque a hora que vai pro forno, ele ferve e pode transbordar. Então não enche até em cima. Não enche até em cima. Boa. Tá? Aí qual que você vai fazer o próximo? Leite condensado, que é o leite condensado puro. É o leite condensado puro. Ó, é só pôr assim e pôr pra assar. Ai, meu Deus. Eu vou dar uma dica, que eu não pensei ontem, mas... Fale. Dá pra fazer uma de Romeu e Julieta. O que que faz? Pica a goiabada. Goiabada. Tá? Aquela goiabada de pedaço mesmo. Uhum. Ou cascão, ou a outra. Mistura queijo parmesão aqui no leite condensado e joga e leva pra assar. Nossa Senhora. Tá? Ai, ai, ai. Tá. Semana que vem eu trago o brigadeiro de Romeu e Julieta pra vocês. Que delícia, que delícia. Aí, pode fazer também leite condensado e uma xícara de chá de chocolate meio amargo. Isso. Aqui, ó. Eu tenho chocolate, esse ele é amargo, mas é porque o que tava em gotas era o amargo. Tá. Eu vou usar em gotas, mas se não tiver em gotas, o picado. O picado. Põe aqui, ó. E leite condensado. E leite condensado. E o mirtilo a mesma coisa. E o mirtilo a mesma coisa. Tem pergunta pra você da Magda Aparecida do Rio de Janeiro. Olá, Biane, sua linda, você que é. Deus abençoe muitíssimo, amém. Empadinha, delícia, né? Delícia? Nossa, eu tô com água na boca, Magda. Posso substituir a farinha de trigo por farinha de arroz? A gente falou da farinha de amêndoas, né? Pode ser pela de arroz também, Ju? Pode. Eu só tenho uma dúvida, porque eu ainda tô estudando a nutrição inclusiva, né? A alimentação inclusiva na confeitaria. Que já tem alguns cursos e eu tô estudando. Eu não sei se a proporção é a mesma, mas pelo que eu fiz até agora, a farinha de trigo você substitui integralmente pela farinha de arroz. Tá. Existe uma outra farinha no mercado que, para quem tem problema de ser alérgico ao glúten, que é celíaco, alguma coisa assim, ela é uma farinha de mandioca que ela substitui na mesma proporção a farinha de trigo. De trigo. Boa, boa dica. Magda, um beijo pra você. E aí, vai pro forno. Vai pro forno. Tira, depois dá uns 40 minutos, não chega nem a isso. 40 minutos. E só? Só. Posso congelar? Tudo depende do forno, pode congelar. Ju do céu. Nossa. Não sei nem o que eu quero. Essa é de nozes, doce de leite, chocolate. As duas são de mirtilo. Gente. E cupuaçu. Meu Deus. Eu vou aqui, nessa daqui de nozes, então. Não, vou doce de leite. Já que eu sou muito. Doce de leite. Você come uma de cada? Uma de cada, Você acorda 5 horas da manhã pra malhar. Então. outra coisa. Essa massa também serve pra fazer biscoitinho doce. Ela é amanteigada. É. Nossa, isso aqui tá demais. Ju, você tá arrasando demais com a nossa cara hoje. Isso aqui é muito, mas muito gostoso. É muito bom, né? E assim, é muito simples de fazer, dá pra vender. A pessoa nossa, pode ganhar uma graninha. E assim, quando eu falo que eu considero que o custo é baixo, não é porque os ingredientes são baratos. A gente tem que levar em consideração que o principal custo que a gente tem, o que tem de mais caro quando a gente calcula uma receita, é a nossa hora, a nossa mão. Então, é importante levar isso em consideração. Coloque valor nisso. Ju, passe suas redes sociais para todo o Brasil. É @chefjulianabud. Segue a Ju, que ela é maravilhosa.